Fala, Tanaka, e os ETFs que pagam dividendos mensais vieram pra ficar de vez. Tá mais na moda do que meter o shape. E nasceu outro ETF que paga dividendos mensais e dessa vez vale a pena você dar uma estudada nele. É, Tanakão, e nasceu mais um ETF que paga dividendos mensais, o QQQI11. Esse meninão é da Buena Vista e promete pagar muitos dividendos. Promete ser a Bruna Surfistinha dos ETFs de dividendos, já que ele não vai dar dividendos, ele vai distribuir. Mas antes que pro vídeo, já se inscreve no canal japonês, toca também flauta, caracatica e deixa um comentário gostosinho pra nós falando se você gosta dessa modalidade de ETF de dividendos mensais ou não gosta. E pra quem não sabe também, o japonês é sócio de uma corretora, EQI Investimentos. Inclusive, a gente vai fazer um mega evento, a Money Week online, vai ser totalmente de graça, então vai ter o link aqui pra você com grandes figurões do mercado financeiro e também alguns tenistas. O maior nome do evento é o André Agassi, então vai estar aqui embaixo para vocês se inscreverem. E se precisar de ajuda nos seus investimentos, uma segunda opinião médica de graça sobre a sua carteira de investimentos, vai estar aqui embaixo também o link. Quer ajuda com assessoria? Minha equipe liga para você. O QQQI11, que poderia ser uma risada de algum personagem do One Piece, é da Buena Vista, como eu falei para vocês, é o Buena Vista Nasdaq 100 High Income ETF. E ele segue o ETF Neos Nasdaq 100 High Income ETF e ele segue o benchmark Nasdaq 100, que são compostas pelas 100 maiores empresas da Nasdaq, que é conhecida como a Bolsa das Tecnológicas, das gigantes de tecnologia. Por isso, muitos portais estão falando para você receber dividendos dessas gigantes. Só que a estratégia é um pouquinho diferente desse básico, porque vocês sabem muito bem que as Big Techs não pagam muitos dividendos. E como é que esse cara, pasmem, quer pagar no mínimo 1,15% de dividendos mensais, aproximadamente 15% por ano de dividendos, se essas empresas não pagam tantos dividendos assim? Então, essa estratégia vai um pouquinho mais além disso, e essa é uma parte do vídeo. A outra parte também é a gente mostrar por que que vale a pena esse ETF, você pelo menos dar uma atenção e pensar em alocar dentro da sua carteira. Mas antes de entender como funciona a estratégia, vamos olhar os maiores nomes desse ETF, que são basicamente todas de tecnologia, como eu disse para vocês. Então, a gente tem nelas Microsoft, que é a maior parte, 8,73%, Apple, Nvidia, Amazon, Meta, Broadcom, Google também. Então, tem as duas empresas da Alphabet dentro. E tem uma estranha no ninho, que é Costco, que é aquele supermercado mega power barato que você precisa ser membro para você poder fazer compra lá nos Estados Unidos. Depois tem a Tesla. E para vocês verem como, de fato, a maior parte é em tecnologia, a gente tem 51,8% em tecnologia. Depois a gente tem 15,92% em comunicação. Depois tem de consumo cíclico e depois algumas outras empresas setoriais também. Mas basicamente, quando você investe na Nasdaq, você pensa e quer colocar o seu dinheiro empresas de tecnologia que estão indo muito bem, maravilhosamente bem esse ano. E aí também a gente vai levantar um asterisco mais para frente sobre esse tema. Então, agora que a gente viu que a maior parte das empresas são as gigantes e, como eu já falei antes, que elas não pagam dividendos, como que ela vai conseguir pagar tanto dividendo assim, Tanakão? Essa estratégia é linda, maravilhosa, que os boyzões sempre utilizaram. Já fiz um vídeo, inclusive, mostrando como o Barsi utiliza essa estratégia. Vai estar aqui embaixo, né? Que são os tais dividendos sintéticos. O velho Barsi faz um outro tipo de venda, né? Esse cara aqui utiliza a estratégia Covered Call, que é a venda coberta, Brasil. E por que é venda coberta? Porque você vai ter uma call, que é uma opção de compra, e ao invés de você comprá-la, você vai vendê-la. E quando você vende, você tem a obrigação de entregar o ativo em determinada época por um determinado preço. Então, eles têm algoritmos que rodam, conseguem fazer essa venda coberta. Eles vão ter nessa parte de dividendos sintéticos a venda das calls, nessa outra parte do ativo já comprado, para que, se por acaso ele ser exercido lá na frente, ele consiga entregar
para quem comprou essa call. Então, é basicamente assim que ele consegue gerar tantos dividendos gordinhos. Nesse caso, vai ser uma estratégia de gestão ativa. Ele não vai comprar só o índice Nasdaq 100 e sentar em cima. Ele tem que fazer constantemente ajuste nessas posições. Nos Estados Unidos, para quem já é familiarizado com o mercado de opções aqui no Brasil, sabe que aqui no Brasil tem pouquíssima liquidez e por isso que esse mercado também é bastante perigoso por aqui. Agora lá nos Estados Unidos ele é gigantesco e tem vencimentos gigantescos também. Você fala, meu, eu vou deixar essa opção para o meu filho. Aí você compra e deixa lá que, meu Deus do céu, da terra, como são longas as opções por lá. Então você vai confiar o seu dinheiro na estratégia desse gestor, ser competente para conseguir fazer as vendas das calls e gerar esse dividendo sintético e distribuir para o acionista, o que tem, por enquanto, dado muito certo. E ele já tem conseguido pagar por mês 1,21% e anualizado isso dá aproximadamente 14,56%. E em centes isso dá 0,59, 0,60, 0,58, 0,61 e 0,62, que são os dividendos que ele já distribuiu por enquanto. Porque esse meninão aqui nasceu em janeiro e a partir de fevereiro ele já começou a distribuir os dividendos por lá. E olhando essa tendência aqui no mercado dessa moda de dividendos mensais, olhando também o sucesso que fazem os fundos imobiliários, eles trouxeram também essa filosofia para cá e por enquanto o bichão tá com cara de que vai dar bom. Como eu falei para vocês que é uma gestão ativa, a taxa de administração desse meninão aqui é um pouquinho mais cara, é 1,51, mas mesmo assim é mais barata que um fundo de ações aqui do Brasil, por exemplo, que normalmente cobram 2% de administração com 20% de performance. Aqui nesse caso você vai pagar 1,51 anualmente, então todo dia ele vai cobrando pro rata, né? Todo dia ele vai cobrando um pouquinho da taxa de administração, porque você pode vender antes de um ano, então ele é cobrado proporcionalmente aos seus dias de investimento. E antes de contar por que vale a pena pelo menos você estudar esse ETF, porque esse sim vale a pena, eu preciso te contar também alguns contras desse meninão. Por se tratar de um ETF ativo e por isso cobrar um pouquinho mais caro de você, você depende da escolha do gestor, né? Da escolha das opções do gestor. Normalmente esses meninões rodam algoritmos malucos para poder encontrar sempre um gain. Isso aqui no Brasil é feito por muitas pessoas físicas que compram a ação e vendem a call. E aí, se for exercido, beleza, mas você já reembolsou o seu dividendo sintético. Então, você depende sim da escolha de um ser humano e de diversos algoritmos que rodam por aí. E a outra grande questão aqui que é crucial na hora de você escolher esse ativo é porque ele se trata de ações que estão no seu pico histórico. Tanto a Nasdaq quanto o S&P têm batido máximas históricas constantemente e a gente não sabe até quando vai esse pico. Então um ponto contra é porque tá todo mundo no pico e isso fez até o Ray Dalio quebrar lá atrás. Ele acreditava que o mercado americano não ia crescer eternamente e de fato ele cresceu por uns 250 anos seguidos e fez lá atrás um dos maiores investidores desse mundo quebrarem. O que tem acontecido agora é que essas empresas, mesmo na taxa de juros máxima lá nos Estados Unidos, elas têm conseguido entregar muitos e muitos bons resultados. Então isso está com cheiro e cara de que vai continuar subindo, já que eles estão enfrentando o maior vento contra possível, que é essa taxa de juros alta lá nos Estados Unidos. Mas não dá para ter certeza, né? E o grande perigo aqui é você comprar agora e está justamente no momento em que o carrinho da montanha-russa já tá lá quase virando a curvinha e vai só descer daqui para frente. Então, Taracão, vocês têm que ponderar esses dois pontos, né? Tanto essa parte ruim quanto as partes boas também e tentar minimamente olhar para frente. Como eu falei para vocês, hoje eles estão remando contra a maré, estão voando contra o vento e mesmo assim têm crescido. Pode ser que daqui aconteça alguma coisa e se lasque? Pode ser. Então sempre tem que tomar muito cuidado na hora de você fazer a alocação do seu dinheiro. Isso nos leva também ao Warren Buffett, né, que tem feito muito caixa e hoje já possui boa parte dos títulos do Tesouro americano
Por exemplo, por quê? Porque você sabe que para você conseguir subir é muito mais difícil do que cair. Com 50% de queda, você tem que recuperar 100% do seu ganho para você chegar ao seu preço inicial. Por isso, tá na cama, tem que pegar a pinça e ó, dá aquela pensada bonitinha para que você saiba se cabe na sua carteira e que você aceita esse risco aí na sua carteira também. Agora, por que eu falei que esse ETF vale a pena diferente de outros ETFs que eu já contei para vocês aqui de pagamentos mensais de dividendos? Se você olhar os outros ETFs, tanto do Itaú quanto da Nubank, que pagam dividendos mensais, você tem uma cesta de ativos aqui na Bolsa de Valores brasileira que ainda são isentos de imposto de renda os dividendos gerados por essas ações. E por isso acredito que não faz tanto sentido assim investir nesse ETF. Muito embora um Tanaquinha levantou um ponto importante, né? Porque apesar de você conseguir copiar a carteira de ações desses dois ETFs, você, se não tiver muita grana, você não vai conseguir, né? Aí que é a grande desgraceira, porque você precisa de um volume relativamente pequeno, mas para quem está começando é muita coisa ainda. Então, se você não tiver grana, aí sim esses ETFs que pagam dividendos mensais tanto da Nubank quanto da U podem fazer sentido, mas via de regra não fazem muito sentido, não, justamente por conta dessa questão tributária. Essa vantagem tributária também nos leva a essa vantagem que esse ETF tem. Para quem não sabe, para o Tanaquinha que investe lá fora nos Estados Unidos, através da Avenue, se você investe através da Avenue, vai estar um link aqui também que o japonês, que junto com a equipe dele, consegue te ajudar também lá nos Estados Unidos. Vai estar o link aqui de troca de assessoria totalmente de graça também. A gente dá um tapa na pantera na sua carteira e, obviamente, vai acompanhando com você também totalmente sem custo. E aí, o que acontece aqui, Tanacão, é que lá nos Estados Unidos, o Tanaka investe lá, como eu disse, ele tem na cara 30% de imposto de renda. Então, lá nos Estados Unidos, os dividendos são tributados em 30%, Brasil. Agora, esse meninão aqui, ele não é Brasil, mas não é 30%, ele é tributado em 15%, então ele tem melhor eficiência fiscal até do que você investir lá nos Estados Unidos pensando em ganho. Pensa que isso é totalmente diferente, né? Aqui você vai estar com seu dinheiro em real ainda e na geografia brasileira. Lá nos Estados Unidos não, você vai estar com o dinheiro em dólar e exposto à economia americana, em riscos geográficos americanos. Então isso é bastante legal de você diversificar a carteira. Mas em relação a ganho, abre esse olho aí e pasme também, aqui no Brasil é melhor investir nesse ETF. Embora a taxa de administração aqui seja mais cara do que lá nos Estados Unidos, porque lá a taxa de administração é 0,68 do... Então, Tanacão, já coloca esse ETF no seu home broker e vê aí a melhor hora para você escolher entrar, né? Afinal de contas, o que o japonês sempre disse, o dinheiro aqui é seu, Tanacão. Você tem que decidir qual vai ser o ativo bonitinho, quanto vai ser o percentual e a melhor hora de você entrar. Mas esse é legal você colocar pelo menos no seu home broker para que você consiga ir acompanhando pelo menos. Mas sempre cuida com o seu dedinho foguetinho, porque tem muita tentação. E para você que já investe lá nos Estados Unidos, vou deixar aqui para vocês também um outro vídeo onde eu mostro para vocês 5 ETFs que pagam dividendos mensais, só que lá nos Estados Unidos e em dólar.